E respondendo muito que nos perguntam, qual é a principal causa de sopro cardíaco? A principal causa de sopro cardíaco é uma alteração em uma das principais válvulas do coração. Nós temos 4 válvulas principais que devem ser examinadas, que devem ser levadas em consideração na avaliação do sopro cardíaco: válvula aórtica, válvula mitral, válvula tricúspide e pulmonar. Nos adultos, a válvula mitral e a aórtica são as válvulas mais acometidas. Procure o cardiologista, faça uma avaliação que ele vai orientar adequadamente o segmento e tratamento de quem tem um sopro cardíaco com problema em uma das válvulas. Quer mais vídeos como este? Não esqueça de nos seguir na nossa rede social.